Nós estamos começando mais um programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, sempre discutindo, analisando e refletindo temas que dizem respeito à nossa fé, à nossa espiritualidade, à nossa vida com Deus. E nesse programa nós iremos falar sobre o itinerário catecumenal, a importância de nós podermos ter uma experiência de encontro com Jesus Cristo que nos faça realmente nos sentir atraídos por Ele, para que dessa forma, então, nós possamos também expressar a nossa fé, a Jesus Cristo, nosso amor por Deus, através dos sacramentos da iniciação cristã. E já desde o Novo Testamento, as primeiras comunidades cristãs, nós temos já as primeiras estruturas de um itinerário de preparação para esses grandes sacramentos da iniciação cristã. Estamos aqui então com o padre Antônio Cledivan. Padre Antônio, seja bem-vindo ao nosso programa. Então, nós estamos aqui falando sobre itinerário catecumenal, né? Nada melhor do que falar com você que pertence então ao caminho catecumenal. E dessa forma, como é que nós poderíamos já começar a falar do itinerário catecumenal? O que seria o itinerário catecumenal? Sou o padre Antônio Cleidivan, tenho 33 anos, sou da Arquidiocese de Brasília, sou um padre missionário. Há 4 anos estou aqui em Belém. Trabalhei 2 anos na paróquia Jesus Bom Samaritano e agora atualmente trabalho na formação no Seminário Redentores Mater, um seminário missionário. E o nosso seminário Redentores Mater é um dos frutos do caminho neocatecumenal. O caminho neocatecumenal, como diz a própria palavra caminho, é um itinerário, que vive o batismo. Neocatecumenato significa novo catecumenato. Eu sempre dou um exemplo. Se uma pessoa quer ser piloto de avião, ela tem que ser iniciada nesse tema. Então, na igreja primitiva, se uma pessoa queria ser cristã, ela teria que ser iniciada através de um catecumenato de vários anos, baseado na catequese. E o Espírito Santo tocou os bispos no ano de 64, no Concílio Vaticano II, eles pediram para renovar, restaurar o catecumenato. E Deus inspirou um pintor espanhol, Kiko Arguello, para restaurar o catecumenato. Então, o caminho neocatecumenal é um itinerário de formação católica, para viver o batismo. E como nós poderíamos entender a palavra catecumenato? De onde é que ela vem? De onde é que ela aparece pela primeira vez, então? E a gente pode entender, já que nós já estamos começando a falar nas nossas paróquias, por exemplo, na própria igreja, os bispos do Brasil, esse ano, na 55ª Assembleia, falaram sobre a iniciação cristã com, a inspiração catecumenal. E essa palavra catecumenal, o que que ela significa? Catecumenato, catecumenal, tem muito a ver com essa palavra iniciação, entre aspas, como se fosse um curso, uma evangelização. E a origem dessa palavra catecumenato está na igreja primitiva. Então, nós sabemos, depois que Cristo ressuscitou, instituiu, inaugurou a igreja, e a igreja, entraram muitos pagãos na igreja através da evangelização, através da pregação dos apóstolos. E para os pagãos serem evangelizados, tinha um catecumenato. Eles eram evangelizados através de catequeses. Então, já na igreja primitiva, tinha esse catecumenato. Depois, por vários fatores históricos, esse catecumenato não existiu mais na igreja. O batismo, que se dava para os adultos, foi passado para as, já foi conferido para as criancinhas. Então, por um tempo, acabou o catecumenato. E a igreja, agora, os bispos preocupados aqui no Brasil, no mundo inteiro, vê essa necessidade de se restaurar, de voltar a essa origem, de evangelizar, sobretudo evangelizar os adultos. Porque a realidade que nós temos hoje nas paróquias é que nós temos muitos batizados, porém não evangelizados. E o caminho neocatecumenal oferece uma evangelização eficaz, baseada na palavra, na pregação, para evangelizar batizados e também não batizados. Então, é um caminho que está voltado mais para os adultos, para jovens, a partir dos 13 anos. E a nossa experiência é que o caminho neocatecumenal, em quase 50 anos de existência, tem muitos jovens, famílias que estão abertas à vida, famílias que têm 8, 9 filhos,
desse carisma da pregação, da evangelização, surgem vocações, famílias missionárias que também se colocam à disposição de evangelizar em qualquer lugar do mundo. E vocês se inspiram justamente na estrutura das primeiras comunidades cristãs, tanto que até as comunidades do Caminho Ecumenal realmente vivem algumas etapas relacionadas a essa evangelização, né, as catequeses e assim por diante. Como nas primeiras comunidades cristãs nós já temos essas primeiras indicações de um itinerário de evangelização? Nós já encontramos as primeiras comunidades cristãs? Sim, sobretudo nos Atos dos Apóstolos, né? Nós temos o relato, né, que fala que as primeiras comunidades viviam, né, juntas, né, na fração do pão, né, atentos ao ensinamento dos apóstolos. Entre eles não tinha nada, né, que fosse... tinham tudo em comum, essa é a palavra, né? Então esse modo como viviam as primeiras comunidades, né, sobretudo relatado nas cartas de São Paulo, nos Atos dos Apóstolos, é a nossa inspiração. Viver em uma comunidade que não é uma comunidade só de jovens, só de adultos, mas uma comunidade mista, né? Então na paróquia às vezes tem uma comunidade de vida, né? Só as mulheres, só os homens. Então a nossa experiência é que através do anúncio do Evangelho formam comunidade, né? Com jovens, com adultos, com idosos, e ali aparece o principal fruto da evangelização, que é o amor. Amar o outro na dimensão da cruz, amar o outro com as suas diferenças. Então nosso espírito, enquanto caminho neocatecumenal, é formar comunidades para que se manifeste o mandato de Cristo, o amor e a unidade. E dessa forma, então, hoje, o objetivo que se tinha do catecumenato como sinônimo de evangelização, ou seja, de introdução realmente aos mistérios da própria vida de Jesus, os primeiros sacramentos que nós já temos bem claros ali e descritos nos Atos dos Apóstolos, por parte da Igreja também, batismo, eucaristia, né, a penitência. E como é que nós podemos ver o desenvolvimento desse itinerário? Ou seja, já podemos falar de etapas de evangelização ali nas primeiras comunidades cristãs que depois inspiram também hoje o estilo catecumenal para a evangelização? Esse tema da evangelização é muito importante, né? Porque nós, do caminho neocatecumenal, nós queremos oferecer na paróquia uma pastoral de evangelização, que é muito difícil, né? Então os bispos, quando estiveram reunidos em Aparecida, né, em 2008, eles usaram uma expressão que há anos já tem na Igreja, que é necessário passar de uma pastoral sacramental para uma pastoral de evangelização, né? E a pastoral sacramental é muito presente na paróquia, né? Cristo está presente, né, na Eucaristia, em todos os sacramentos, né? Cristo está presente no Santíssimo Sacramento do altar. E nós falamos que essa presença de Cristo, né, nos sacramentos serve para aqueles que têm fé, para aqueles que já estão na Igreja, né? E o nosso objetivo também, enquanto caminho neocatecumenal, é atingir não só os que estão dentro da Igreja, mas os fora, os de fora, né? E como atingir essas pessoas que estão de fora? Porque para acreditar que Cristo está presente na Eucaristia, para acreditar que Cristo está presente no Padre, é necessário fé. E nós sempre perguntamos, será que existe um sinal que chame uma pessoa que não tem fé, um ateu, por exemplo, que chame a conversão? E nós sempre falamos que tem dois sinais, que é o amor e a unidade. Cristo fala, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. E a nossa experiência, né, que nós temos recebido como padres, como cristãos, né, o amor de Deus, que sempre nos ama, que sempre nos perdoa. E esse amor de Deus nos ajuda a viver em comunidade, amando o próximo. E esse amar o próximo se concretiza na unidade. E essa unidade se dá na diferença. E para chegar a esse amor e essa unidade, é necessário um caminho, um itinerário, né, feito através de etapas, né? Então o caminho neocatecumenal é feito em várias etapas para chegar à idade adulta de Cristo, para chegar à imagem de Cristo, que é capaz de dar a vida. Claro que uma pessoa que está entrando na Igreja, claro que não vai ser capaz de amar o outro, o próximo,
Então é necessário ser evangelizada. E essa evangelização se dá através de passos, de etapas, né? E a primeira etapa fundamental de todas é o anúncio do querigma, né? Que é o anúncio do amor de Deus, que nos perdoa, que nos ama, que é paciente conosco. E esse amor de Deus que chega na nossa vida, esse primeiro encontro pessoal com Cristo, né? Que eu sinto perdoado, amado por Deus, isso me leva a ter uma nova vida. E essa nova vida se dá em uma comunidade, partindo sobre esse princípio do encontro pessoal com Cristo. E esse encontro pessoal com Cristo se dá, sobretudo, através do anúncio do perdão dos pecados. Quer dizer, muita gente confunde ou pensa de uma forma secundária que quando se fala de estilo catecumenal, já se fala de etapas e já se fala de estrutura pedagógica, alguma coisa assim. Muitas vezes até esquece realmente que o fundamento do catecumenato hoje é justamente essa evangelização, a preocupação da evangelização, como você falava, né? Muitas vezes a gente acaba aí nos perdendo em tantas estruturas e o essencial acaba sendo perdido, que é justamente esse da evangelização. Como chegar a falar de Jesus Cristo, o que falar de Jesus Cristo e, sobretudo, despertar nas pessoas que Jesus Cristo ainda tem uma resposta, né, para a nossa vida, ou seja, o amor de Deus, né, como a gente fala, despertar o amor de Deus e fazer com que a pessoa descubra o amor de Deus, né, na vida do outro, que depois acaba sendo refletido sobre os gestos concretos da unidade, da fraternidade, e aí lá nas primeiras comunidades cristãs, a fração do pão, colocar tudo em comum. Como é que hoje você percebe, então, nesse objetivo do catecumenato, fundamentalmente a evangelização, quais seriam os desafios que nós vemos hoje para se apresentar o catecumenato como uma forma de evangelizar, uma forma de poder preparar e de fazer com que as pessoas tenham essa experiência concreta com Jesus Cristo? O principal desafio, eu penso no primeiro momento, é de escutar. São Paulo diz que a fé nasce pela escuta. Agora a questão é, como provocar que o outro me escute? Porque hoje os nossos jovens, a nossa sociedade, não escuta mais, escuta a si mesmo, né? Quantas pessoas nós vemos no ônibus, né, preocupada com o celular, pensando em si mesmas, né? Então não escuta mais. E nós, através do caminho neocatecumenal, nós propomos uma nova evangelização. Então, essa escuta, nós tentamos chegar através de um novo tipo de evangelizar. Como? Com um novo vigor, com novos métodos, né? Antigamente, as pessoas iam para a paróquia, se contentavam em rezar o terço, se contentavam em estar ali na missa, mas hoje é um novo tipo de homem que nós precisamos evangelizar. Então, esse desafio de escutar, nós nos preocupamos muito, né? Então, uma linguagem para chegar ao catecumenato, uma linguagem acessível e uma linguagem, diria, não teórica, mas uma linguagem baseada na própria experiência. Não falar só de forma teológica, né, que Deus perdoa os pecados, mas quais os pecados que Deus nos perdoa, né? E essa experiência de tocar na vida mesmo o perdão dos pecados, né, de sermos sinceros, de ver as nossas misérias e tudo, e de falar a palavra como é, eu acho que isso desperta e ajuda esse desafio de não escutar. É um novo método, né, de falar para as pessoas, né, com o coração, com a alma, né? O Papa Francisco usa muito essa expressão, né, que é necessário evangelizadores que falem com a alma. Ele usa aquela expressão, né, dos discípulos de Emaús: não ardia o nosso coração quando ele nos falava, né? Então eu penso que um desafio grande que nós temos hoje são evangelizadores, pregadores, pessoas dentro da igreja que façam arder o coração das outras pessoas. Agora, como que arder esse coração? Através de uma experiência de comunidade que os discípulos de Emaús fizeram, e depois que eles encontraram Cristo, Cristo recomenda a eles voltar para a comunidade. Estava fora da comunidade, volta para a comunidade e anuncia: Cristo está vivo, Cristo está ressuscitado. Eu quero dizer que hoje um grande desafio é a escuta. Realmente hoje nós não sabemos muito escutar, né? Nós
temos a tendência de poder superficialmente ver as pessoas, superficialmente escutar, mas não sabemos ver o que realmente é aquilo que você falava. O que que eu posso dizer para as pessoas sobre o amor de Deus? Quais são os pecados que Ele pode me perdoar? Ou seja, qual é a experiência da misericórdia, do perdão que hoje eu posso viver, né, na minha vida? E a partir daí, então, isso é feito também num terceiro desafio que você falava, que é esse das comunidades, né? Viver em comunidade hoje. As pessoas hoje pensam, nós estamos hoje numa realidade de subjetivismo, né? Hoje, sozinhos, eu posso fazer tudo sozinho. Eu posso comprar coisas, eu posso ter acesso a vários lugares do mundo, né? E evangelizar numa linguagem comunitária, de viver em comunidade, onde você participa da vida do outro, é também um grande desafio, né, para todos nós. E dessa forma, a gente percebe, então, aí a proposta que o catecumenato nos dá, né, nesse ponto de vista. Como é que, de uma forma concreta, por exemplo, as comunidades do caminho catecumenal, do caminho neocatecumenal podem, ou vivem, ou propõem, né, esse estilo comunitário para você poder descobrir aquilo que você precisa no que diz respeito à sua fé? Nosso itinerário de fé, caminho neocatecumenal, está baseado em um tripé, né? E, de forma bem concreta, esse tripé é a palavra, a liturgia e a comunidade. Então, como chegar a esse amor? Porque nós sabemos que nós não conseguimos amar. Nós temos sempre uma pessoa que é difícil de engolir, o chefe, algum irmão, alguma pessoa que nos fez mal. De chegar ao ápice, de amar o inimigo, amar o próximo é difícil, amar o inimigo humanamente é impossível. Mas para chegar a essa unidade, a esse amor, a essa escuta, então nós, através do caminho neocatecumenal, oferecemos de forma bem concreta viver esse tripé. Então se dá, primeiro, a palavra, através de catequeses, né? Para entrar hoje no caminho neocatecumenal, nós fazemos uma evangelização, um período de catequeses, né? Mais ou menos são 15 catequeses, um período de 2 meses, evangelizando, né? Falando sobre tudo, o fundamento do amor de Deus, né? Depois, catequeses existenciais, falando sobre a nossa pessoa, quem é Deus para nós, a pergunta que Cristo faz para os discípulos, né? Quem sou eu para vocês? Então, nós dialogamos com as pessoas também. Quem é Cristo para você na sua vida? Aí, no primeiro momento, as pessoas respondem, ah, Deus é todo-poderoso, Deus é criador. Mas, na nossa vida, né, nós tentamos também ajudar as pessoas a responder com a própria vida, quem é Deus para elas. Então, essas catequeses introdutórias, né, baseado na palavra, nesse anúncio da palavra, né, ajuda a depois elevar o segundo passo, que é a liturgia. E desse tripé, então, nós podemos entender de uma forma concreta como uma comunidade do caminho neocatecumenal vive e essa proposta, né, realmente de, né, uma nova evangelização nesse ponto de vista de um encontro pessoal, né, com Jesus Cristo. E assim, então, meus irmãos e irmãs, nós estamos falando do caminho neocatecumenal e desse itinerário catecumenal, que é uma nova proposta que a Igreja nos dá, na verdade, não nova, ela é uma retomada daquilo que nós já tínhamos nas primeiras comunidades cristãs. Estamos falando sobre ela, isso ajuda muito para você que está nos assistindo na sua paróquia ou na sua comunidade, ou até mesmo seus filhos que estão já fazendo a catequese para a primeira Eucaristia, para a Crisma. Então, como entender essa metodologia que a Igreja está oferecendo para cada um de nós? Nós continuaremos a falar do itinerário catecumenal e fique conosco, iremos fazer um breve intervalo e logo mais voltaremos com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, aqui pela nossa TV Nazaré, falando sobre o itinerário catecumenal. Esse itinerário que é proposto hoje pela Igreja como uma forma de podermos passar daquela catequese tradicional de repasse de conteúdo para uma experiência com Jesus Cristo, a partir do qual, então, nesse encontro com Jesus Cristo, eu descubro a sua pessoa na minha vida, descubro a sua misericórdia, o seu amor, passo a viver isso de uma forma concreta, sobretudo numa vida de comunidade. E nós estamos aqui com o padre Antônio Cleidivan, que está nos ajudando, então, a refletir sobre esse tema muito importante para nós. Inclusive, falávamos então que um grande desafio hoje do catecumenato, que é sinônimo
de evangelização é a vida comunitária. É essa vida comunitária, então, que no caminho da catecumenal é vivida num tripé, né? Palavra, liturgia e comunidade. Comunidade, né? E falávamos, então, que na comunidade nós temos já uma expressão, então, de uma vida concreta, né? De como viver esse itinerário cristão. E a partir daí, então, na própria comunidade se vive em etapas, né? A gente fala de itinerário. Itinerário, caminho. Caminho que deve ser percorrido. Começa, tem um ponto de partida, um ponto de chegada. Como nós poderíamos, então, sintetizar as etapas, então, do catecumenato, tendo inspiração das primeiras comunidades e hoje também essa proposta que a Igreja nos faz? O caminho neocatecumenal nasceu sobre a inspiração da Virgem Maria. E o Kiko Arguello teve a inspiração da Virgem Maria, que era necessário formar comunidades como a Sagrada Família de Nazaré, que vivam na humildade, na simplicidade e no louvor, onde o outro é Cristo. Então o caminho neocatecumenal tenta viver essas três etapas: a humildade, a simplicidade e o louvor, que é a base do cristianismo, através desse tripé da palavra, da liturgia e da comunidade. Isso se faz através de etapas, né? Então a primeira etapa para viver a humildade nós chamamos a etapa querigmática. Essa etapa querigmática se dá através das catequeses. Eu falei um pouco no primeiro bloco, através de evangelização, as pessoas chegam ao encontro de Cristo através do anúncio do amor de Deus, da boa notícia, que Deus é misericordioso, que Deus perdoa os pecados. Essa é uma primeira etapa querigmática, né? Depois que essa pessoa escuta as catequeses, ela entra em uma comunidade, através de uma convivência, é um retiro de um final de semana. Se fala muito nesse retiro sobre a importância da Eucaristia, de viver em comunidade. Então essa primeira etapa, que nós chamamos de pré-catecumenato, é para viver a humildade. Então as pessoas, né, de forma concreta, né, preparam a palavra uma vez por semana. As pessoas têm uma celebração da palavra, que é uma riqueza muito grande, de preparar uma palavra através do vocabulário teológico. Então, por exemplo, uma palavra cruz. O que tem a ver com a cruz no Antigo Testamento, no Novo Testamento? Então, as pessoas são iniciadas na Escritura. Nós estamos em setembro, no mês da Bíblia, né? Então, nós oferecemos para as pessoas, né, de tocar, né, até de usar uma expressão, de se alimentar da palavra, preparando a palavra, né? Então essa palavra, essa celebração da palavra é composta por quatro leituras que tem que, preparar, né? Uma leitura, duas leituras do Antigo Testamento e duas leituras do Novo Testamento, né? Dos livros históricos, dos profetas, das cartas, do Evangelho, né? Se prepara essa palavra, se celebra essa palavra e depois se faz uma espécie de troca de experiências. O que essa palavra diz na minha vida? Por exemplo, Cristo diz: quem quer me seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. O que essa palavra diz na minha vida pessoal? Então nós temos um momento de partilha, né? Então esse primeiro momento com a comunidade, né, de ver no outro a dificuldade de amar também. Porque quando nós começamos a viver em comunidade, surgem também os atritos. Surgem também as dificuldades. Então é uma etapa para viver a humildade. E a humildade às vezes significa pedir perdão: eu errei, me ajuda, né? Essa é uma primeira etapa que nós chamamos de pré-catecumenato. E essa etapa se dá em torno mais ou menos de 2-3 anos. Depois dessa etapa, desse pré-catecumenato, nós fazemos um primeiro escrutínio. Esse primeiro escrutínio é uma passagem muito forte na vida da comunidade. Tudo se faz em uma espécie de retiro de convivência. Então, durante alguns dias, se medita sobre o amor de Deus. Amar a Deus sobre todas as coisas. Qual é a nossa relação com a fé? Muitas vezes, nós entramos na igreja com uma hiper
religiosidade, né? A religiosidade natural, que não é fé, né? Só que nesse itinerário, nesse caminho, nesse processo, vai amadurecendo até chegar à fé. Não de passar de uma religiosidade para uma verdadeira fé, através de etapas, né? E esse primeiro escrutínio fala muito dessa relação com a fé, né? Essa fé está associada com as riquezas, né? Então nós, nesse primeiro escrutínio, falamos um pouco da nossa relação com o dinheiro, a nossa relação com os afetos, né? E depois, nesse primeiro escrutínio também, nós tocamos na questão do sofrimento. Papa João Paulo II dizia que onde há uma pessoa, existe sofrimento. Então nós, como seres humanos, estamos marcados pela cruz, pelo sofrimento. Então nós tentamos iluminar as pessoas que o sofrimento é glorioso. Não é algo que destrói, que machuca. Então uma doença, um ente, o esposo, a esposa, o pai, é a cruz gloriosa em que manifesta Deus. Uma primeira etapa, né, que se foca no primeiro escrutínio. Depois desse primeiro escrutínio, as pessoas começam a amadurecer sua fé, também uma palavra muito forte que recebe. E depois, para reforçar, tem uma etapa que chama Shema, né? Shema Israel, amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com toda a tua força. E todos nós somos convidados a amar a Deus mais que o pai, mais que a mãe, mais que os afetos, colocar Deus em primeiro lugar. Nessa etapa do Shema, nós temos algo muito especial que a Igreja concedeu ao caminho neocatecumenal, que os bispos, o Papa, né, muitos sínodos preocupados como transmitir a fé para os jovens, como transmitir a fé para as crianças. Então nós, chegando nessa etapa, depois de alguns anos, não é de imediato, os pais são chamados a transmitir a fé para os filhos. Uma etapa muito bonita, né? Então os pais no domingo rezam as laudes, os salmos com os filhos, né? E depois abrem um evangelho e perguntam para os filhos como eles estão, como passaram a semana na escola, as dificuldades, como está o relacionamento com as namoradas, com o trabalho, né? E a nossa experiência, baseando nessa comunidade, as pessoas são muito livres, são muito espontâneas e são muito sinceras, né? E os filhos falam para os pais as dificuldades. E depois o pai, né, dá uma pequena catequese para os filhos. Esse problema, essa dificuldade que você passou na escola, né, Deus aparece aí, coragem, ânimo, né? Então é uma grandiosidade que o Espírito Santo iluminou, Kiko Arguello, iniciador do caminho neocatecumenal, a transmitir a fé para os filhos, que se dá nessa etapa do Shema, chama etapa do Shema. Depois dessa etapa do Shema, se passa para uma segunda etapa, que é o catecumenato, para viver a segunda etapa dessa inspiração da Virgem Maria. Viver, fazer comunidades como a Sagrada Família de Nazaré, que vivem na simplicidade, no louvor. Então, o catecumenato, o objetivo é viver no louvor, no agradecimento, né? Isso se dá em várias etapas também. Depois que eu recebi o amor de Deus, Deus perdoou os meus pecados, reconstruiu a minha história, né? Nós fazemos um segundo escrutínio. Então nós tocamos no sofrimento das pessoas, tocamos na história das pessoas, né? Nós muitas vezes somos feridos, né, por uma história passada, por acontecimentos que muitas vezes não queremos falar, né? Então Deus, através dos catequistas, ilumina a história das pessoas, de ver que tudo Deus faz bem, que até do mal Deus tira o bem, de um acontecimento triste, até de pecados, né, Deus tira o bem, né? E depois desse segundo escrutínio, as pessoas passam por uma outra etapa, que é a etapa da iniciação à oração. Os leigos, toda a comunidade é iniciada a rezar com o saltério. Então, é um período de catequeses que tem, né? Depois dessas catequeses, de forma simbólica, num rito, numa liturgia, nós convidamos o bispo, e o bispo entrega para cada catecúmeno o saltério. É a entrega da oração, de forma, né, bem litúrgica, né? E cada leigo, a partir dessa etapa, já é convidado a rezar todos os dias as laudes, como nossos padres,
precisamos rezar, né? Então nós passamos essa necessidade também para os leigos. Então eles aprendem a rezar. Porque a questão é como rezar. Então nós oferecemos para os leigos a oração oficial da igreja, que é o saltério, né? Que é a oração dos salmos. Cristo rezava com os salmos. Então os leigos são iniciados nessa etapa para rezar com os salmos, né? Depois dessa etapa da iniciação à oração, nós passamos para uma outra etapa que é fundamental, que é a etapa de evangelizar. Se eu recebi o anúncio do amor de Deus, se Deus perdoou os meus pecados, se esse perdão dos pecados chegou até a minha vida e mudou a minha vida, mudou a minha mentalidade, como São Paulo diz, né? Transformai o mundo. Se eu mudei de mentalidade, agora como a samaritana, eu vou anunciar para as pessoas o que Cristo fez na minha vida. Então os irmãos são sorteados de dois em dois, né? Homens com homens e mulheres com mulheres, e durante um período eles são enviados a anunciar o Evangelho de porta em porta. E o que eles vão anunciar? Não teorias, não catequeses, mas vão anunciar o que Deus fez na vida deles. É o Evangelho que nós escutamos, né? Do cego. O cego fala: eu era cego e passei a enxergar. E através desse Evangelho nós falamos: eu era cego, não enxergava o amor de Deus. Através dessa cegueira eu cometia muitos pecados, mas Deus me fez enxergar novamente, me curou. E isso eu vou anunciar para as pessoas, sem fazer proselitismo, sem querer arrebanhar as pessoas, anunciar o que Deus fez na minha vida. Depois dessa etapa, que é a etapa de professar a fé, né, nós entramos em uma outra etapa que é importante, que é a etapa de falar o que Deus fez na vida de forma pública, que nós falamos que é a profissão de fé, né? Então novamente tem um escrutínio, né? Os catequistas ajudam, né, os catecúmenos a ver a história iluminada, e depois na quaresma, durante os domingos da quaresma, as pessoas professam a fé de forma pública. Então aí já começa a estudar o catecismo da Igreja Católica, o credo, né? Se a primeira etapa do catecumenato, essa etapa de viver a humildade, é baseada na escritura, na Bíblia, todo o período é baseado na escritura, agora nós já temos o contato com o catecismo. Então parte por parte nós vamos estudando o símbolo da fé, né? Por que que eu creio em Deus Todo-Poderoso? Por que que eu acredito em Jesus Cristo? Por que que eu acredito no Espírito Santo? E a pessoa professa a sua fé, né? Sim, no símbolo, né? Depois dessa etapa, nós entramos numa outra etapa, que é a etapa do Pai Nosso. Começamos a estudar o Pai Nosso de forma plena também, as petições do Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, né? Ter Deus como Pai, mas muitas vezes a nossa atitude não é uma atitude de filho que tem Deus como Pai. Então nós começamos a rever as nossas atitudes também, né? Se nós somos irmãos, se nós temos um pai, nós somos irmãos e precisamos nos perdoar, né? Então vamos estudando já o Pai Nosso. E nessa etapa do Pai Nosso, que é dividida em três etapas, tem uma etapa que é muito bonita, né, que a pessoa começa a viver a experiência da Virgem Maria. Então, claro que nós somos chamados a termos uma devoção à Virgem Maria, que muitas vezes precisa ser purificada, né? Então nós fazemos uma peregrinação muito bonita ao santuário de Nossa Senhora Aparecida, em São Paulo, e recebemos a Virgem Maria como mãe. Não só de uma forma sentimental, mas de uma forma materna, existencial. E quando foi que Cristo entregou Maria como mãe? Aos pés da cruz. Então nós recebemos também Maria como mãe. É uma etapa muito bonita, né? E a última etapa desse caminho neocatecumenal, desse itinerário, é a eleição. É de viver na simplicidade, de viver no louvor, né? E esse louvor significa ser como uma criancinha, até chegar ao ápice do cristianismo, que é o amor ao inimigo. Então, se eu ver, Padre André, que é um itinerário de vários anos, não se faz em 2, 3, 4 anos, é um período longo, assim como a pessoa precisa ser iniciada. Coloquei o exemplo no início,
Para ser um piloto de avião, precisa um período longo. Para ser cristão, não é da noite para o dia. É isso que eu ia perguntar já, né? Digo, nossa, com toda essa descrição dos itinerários, eu digo, não é questão de meses, não, né? É questão realmente de toda uma vida, e toda a vida está dentro desse itinerário muito bonito, né? De realmente, cada etapa vai sendo vivida, cada etapa vai sendo superada, ou então ela vai sendo conservada e fortalecida ainda mais para a nova etapa, até chegar a esse ápice realmente, né, da vida cristã. Então, meus irmãos e irmãs, estamos vendo esse itinerário catecumenal. Você vê quanta riqueza é realmente nós entendermos que a nossa vida toda é esse itinerário, onde nós todos somos convidados realmente a poder olhar para Jesus Cristo, entendê-lo na nossa vida, nas várias dimensões da oração, da fé e dessa experiência realmente profunda e pessoal com ele. Nós iremos dar continuidade falando sobre o itinerário catecumenal, iremos fazer um breve intervalo e logo mais voltaremos com o programa Questão de Fé. Nós voltamos com o programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, falando do itinerário catecumenal. Esse itinerário que é uma proposta hoje da nossa igreja de podermos retomar aquilo que nós já encontramos nas primeiras comunidades cristãs, esse itinerário que faz com que nós possamos viver de uma forma concreta a experiência de Jesus Cristo, catecumenato, sinônimo de evangelização. E o Padre Gludivan está nos ajudando, portanto, a entender esse itinerário catecumenal. Falamos no bloco passado, então, da riqueza dessas etapas, né, que então ajudam as pessoas a poder descobrir as dimensões da oração, as dimensões da fé, da própria vida comunitária e, sobretudo, um dos grandes desafios da vida comunitária, que é expressar de uma forma concreta aquilo que você vive, aquilo que você entende, né, até chegar, então, aquilo que é hoje as comunidades do caminho da catecumenal. Mas também na igreja, então, como você mesmo falou, houve um tempo em que isso não era muito bem ainda vivido, né? Se viu a riqueza das primeiras comunidades cristãs, depois se teve um intervalo realmente dessa proposta de catecumenato. Já no Concílio Vaticano II, realmente, nós vemos que novamente é proposta esse itinerário e nesse meio tempo, então, alguém aparece de uma forma concreta para poder propor, portanto, para o mundo, aquilo que é o catecumenato, né? Que é a experiência, então, de Kiko, que é o fundador, então, vosso, né, do caminho da catecumenal. E, Padre Gludivan, como é que nós podemos, então, entender a intuição de Kiko no contexto em que ele vive ali da Espanha, até chegar hoje aquilo que é o caminho da catecumenal? Se tem um protagonista no caminho da catecumenal, é o Espírito Santo. E o Espírito Santo inspirou o Kiko Arguello, através de uma experiência sofrida, dolorosa, de chegar até os pobres. Kiko Arguello é espanhol, um pintor muito renomado na Espanha, e ele fez uma experiência de uma vida sem sentido. Ele já participava da igreja, tinha a experiência de Charles de Foucault, né, dos concílios de cristandade, mas isso não chegava até ele, tinha uma inquietação muito grande, né? Até que um dia o Espírito Santo o tocou de fazer a experiência de morar com os pobres, e ele foi morar nas favelas de Palmeiras Altas, em Madrid. E ali, morando com os pobres, sem nenhuma pretensão, que o Arguello não tinha o objetivo de fundar, iniciar algum grupo, algum movimento. O Papa Francisco sempre fala que o Espírito Santo é livre, nós não podemos encaixotar o Espírito Santo. E ali, vivendo com os pobres, na favela, foi surgindo esse espírito de comunidade. Imagina uma pessoa com dinheiro, renomado, fazer essa experiência de deixar tudo e morar com os favelados, pessoas bem simples, marginalizadas. E ali morava ciganos, prostitutas, pessoas com vários pecados, né? E sem nenhuma pretensão, o Kiko Arguello abria a escritura e falava: o que essa escritura diz na sua vida? E eram pessoas muito simples e com consciência dos pecados, e falava a partir da experiência de pecado, da sua alma, falava com a alma, né, com toda a sinceridade, né, trocava as experiências. Então, Kiko Arguello, fazendo essa experiência de morar com os pobres, foi surgindo essa comunidade.
depois que o Arguello conheceu uma outra pessoa que é muito importante para nós no caminho neocatecumenal, que é a Carmen Hernandes, faz um ano que faleceu, né? Esse contato com Carmen Hernandes foi ajudando a estruturar o caminho neocatecumenal. Carmen Hernandes, no primeiro momento, estava procurando missionários para enviar para a Bolívia, né? E ela já tinha toda uma bagagem teológica, e quando chegou na favela, viu aquele tipo de comunidade, porque quando nós falamos de comunidade, pessoas importantes, teólogos, quando ela viu aquele tipo de comunidade, ficou impressionada. E quando ela viu quando as pessoas rezavam, as preces que brotavam do coração, ela ficou impressionada, ficou até com vergonha dela, com a experiência já que tinha de igreja. Então ela, com Kiko Arguello, Kiko e Carmen Hernandes, iniciou esse processo catecumenal, e a igreja foi discernindo através de escrutínios, através de reuniões, até chegar a essa estrutura que nós temos hoje do caminho neocatecumenal. E a partir daí, então, o caminho foi surgindo dessa experiência, então, da vivência no meio dos pobres, dessa nova intuição de poder entender o Evangelho e fazer com que o Evangelho seja entendido daquela forma, né, no pecado e na vida concreta de cada um, somando com a Carmen, né, que, portanto, é aquela que vê de uma outra forma o mesmo Evangelho também. E a partir daí surge, então, essa proposta que se expande na igreja. Né? E como é, então, que essa intuição do caminho neocatecumenal ela vai começando a crescer também na igreja, já que Kiko não tinha pretensão nenhuma de poder fundar, ou então de poder realmente pensar naquilo que seria hoje o caminho neocatecumenal? É interessante como o Espírito Santo age. Né? Kiko, morando na favela, com os pobres, com os marginalizados, com aqueles que, às vezes, ninguém quer chegar até eles, aconteceu um problema social na favela. E o bispo de Madrid foi chamado para ir até solucionar esse problema na favela. E quando o bispo de Madrid chegou, ele viu que existia uma comunidade, que existia um novo tipo de cristão. E o bispo, na época, ficou impressionado. Era uma época do Concílio Vaticano II, que se falava da renovação da igreja, né? E se tinha uma comunidade viva ali. Então, o bispo de Madrid viu a necessidade de pegar essa experiência que acontecia na favela de levar para a paróquia. Então, foi um primeiro momento que chegou na paróquia. Né? Depois, Kiko fez essa experiência também de evangelizar em Roma. Só que, no primeiro momento, os padres em Roma tiveram alguma dificuldade de aceitar o que é isso, caminho neocatecumenal, não conhecemos e tal. E aí, mais uma vez, Kiko foi evangelizar com os pobres. Pobreza espiritual, a pobreza material, e é nessa pobreza onde que aparece Jesus Cristo. Né? E daí, da Espanha e de Roma, o caminho foi se expandindo. Chegou até França, né? E no caminho neocatecumenal, quando o querigma chega, quando chega a palavra, surgem os carismas dos catequistas. Os catequistas itinerantes, que são missionários. Né? Então, desde a Espanha, desde a Itália, começaram a mandar os primeiros missionários para a América Latina. Né? Então, por exemplo, aqui no Brasil, o caminho já está mais ou menos um pouco mais de 40 anos. Então, são pessoas que são tocadas pelo Espírito Santo a não viver mais para si mesmo, deixar tudo. Nós temos experiências, né, de famílias, de casais que deixam o emprego, deixam tudo para anunciar o Evangelho, de viver também na pobreza, de viver também na simplicidade. Então, assim, o caminho neocatecumenal foi se expandindo. Então, hoje nós estamos presentes em 125 países. Né? E nossa presença é muito grande nas jornadas mundiais da juventude, temos muitos jovens. Né? Fruto do caminho neocatecumenal são os seminários Redentores Mater. Hoje são 113 seminários Redentores Mater. Então, em quase 50 anos de existência, já foram ordenados mais de 2 mil padres do Redentores Mater, ligados ao caminho neocatecumenal. E nós temos bastante vocações, graças a Deus. Deus está abençoando o caminho neocatecumenal com vocações. Então, são os frutos, né? Aquela passagem evangélica que Cristo diz: pelos frutos conhecereis a árvore. Então, Deus tem abençoado o caminho neocatecumenal, que é uma obra do Espírito Santo, à disposição dos bispos, dos padres,
Porque para o caminho neocatecumenal chegar em uma paróquia, a porta de entrada é o bispo. Graças a Deus aqui em Belém nós temos todo o apoio de Dom Alberto Taveira, de tantos padres, o senhor mesmo, Padre André Teles, é um dos padres que nos ajuda. Aqui em Belém nós estamos presentes em 20 paróquias, né, temos mais ou menos umas 60 comunidades, né, fazendo essa espiritualidade, né, de receber o amor de Deus e da vida ser transformada, porque um aspecto do caminho neocatecumenal é chegar até os afastados. E quando a palavra de Deus chega na vida da pessoa, o primeiro passo é a conversão. Então a nossa experiência aqui no caminho neocatecumenal se dá uma conversão muito bonita, muito concreta nas pessoas também. Pessoas que tinham uma vida errada, começa a servir, começa sem falar nada, sem exigir, né? Porque a palavra toca, como nos Atos dos Apóstolos. O que é necessário eu fazer? A própria pessoa faz essa pergunta e começa a mudar de vida. E você mesmo faz a experiência, né? Você fez a experiência do caminho neocatecumenal, você depois entrou no seminário, ele Torres Mater, e hoje é um padre do caminho que está em diversas realidades. Você pode estar aqui, pode estar amanhã em qualquer outro lugar do mundo. Isso é muito bonito também nessa questão missionária. Vendo que o caminho se expandiu em diversos países, né? Vocês têm uma visão muito ampla daquilo que são as necessidades hoje do cristianismo. É, na sua experiência missionária, nos lugares por onde você passou, levando essa evangelização, levando o amor de Deus na proposta do caminho neocatecumenal, qual é o ponto comum que você encontra na necessidade? Ou seja, não, são diferentes os países, né? Cada país tem a sua cultura, mas o que você encontra como ponto comum de necessidade, onde o caminho, ele, em qualquer lugar que ele esteja, em qualquer país, ele pode oferecer uma resposta a esse ponto comum de necessidade que nós podemos encontrar em qualquer lugar do mundo? O ponto comum, Padre André, eu penso que é o sofrimento. Eu já disse, citei o Papa João Paulo II, onde existia uma pessoa, seja no lugar mais distante, essa pessoa tem sofrimento. Seja porque aconteceu alguma coisa, seja porque não aceita alguma realidade. Então, um ponto comum que nós, do caminho neocatecumenal, como evangelização, encontramos, é o homem que sofre. E nós queremos, através da evangelização, levar uma resposta a essa pessoa que sofre e dar um sentido a esse sofrimento, que às vezes não aceita a si mesmo, que às vezes não sente e não experimenta o amor de Deus. Então eu diria que o ponto comum é a sede de Deus. Nós, com um novo método, um novo modo de evangelizar, chegamos nessas pessoas, de dar o sentido da vida. Então a experiência que eu fiz também, que a minha vida também estava sem sentido, com sofrimentos, mas a palavra chega e transforma tudo. E a prova de transformar tudo é poder deixar a vida que tinha e ser sacerdócio, sacerdote. E hoje eu sou padre, missionário, né, disposto a evangelizar qualquer lugar do mundo. Hoje eu estou à disposição do bispo. No caso, meu bispo é Dom Sérgio, de Brasília, mas onde ele me enviar, eu vou. Hoje aqui em Belém, se quiser me enviar para o Marajó, para a China, para o Japão, com toda essa disponibilidade. E essa disponibilidade vem do agradecimento, de ser agradecido porque Deus perdoou os meus pecados, Deus me amou, né? E como Deus me amou, eu posso também levar essa boa notícia a tantas pessoas que precisam e estão sedentas do amor de Deus. E hoje, de uma forma particular, nas paróquias, né? Você falava então dessa nova proposta de evangelização. E os bispos então retomaram, na última Assembleia dos Bispos, falaram sobre a iniciação cristã com a metodologia do catecumenato. E como é que você vê isso como um grande, realmente, avanço, né, de uma descoberta sempre mais profunda dessa metodologia, que é de fundamental importância hoje para a nossa vida, para a nossa pastoral? Como é que você vê a importância disso? Primeiro dos bispos, que refletem sobre isso, e hoje nas paróquias, né? A gente vê muitas paróquias que já estão se adaptando a essas etapas do catecumenato, do anúncio, do querigma, depois das próprias celebrações dos ritos, né? Da entrega do Pai Nosso, da entrega do credo, depois dos escrutínios, né? Os escrutínios que são esses momentos em que eu me coloco à disposição para saber, será que eu preciso avançar ou eu preciso ainda
refletir sobre algum ponto antes de poder ir adiante? Como é que você vê hoje para as paróquias essa proposta do catecumenato? O senhor tocou um ponto muito importante, que são os bispos. Como eu já falei, a nossa porta de entrada são os bispos. Nós temos a aprovação da Santa Sé, a palavra que Cristo diz a Pedro: o que ligar na terra será ligado no céu. Isso se cumpre em nós. Então, nós temos os nossos estatutos aprovados pela Santa Sé, todas as etapas. Essa ligação com Pedro é fundamental. E o sucessor de Pedro, quem ajuda Pedro são os bispos. Então, nós estamos em contato com os bispos. E o colaborador do bispo é os padres. Então, no primeiro momento, nós temos, sim, uma abertura grande, uma busca de um novo vigor para a igreja, mas, por outro lado, tem algumas resistências também. Nós não podemos tapar o sol com a peneira. Então, eu diria que, no primeiro momento, é muito importante cair os julgamentos, cair, talvez, as críticas, aquilo que se entende, aquilo que não se entende, e deixar o Espírito Santo agir. Eu gosto muito de uma expressão de um bispo, que ele uma vez falou: o nosso objetivo é chegar até Cristo, seja no apostolado da oração, seja na renovação carismática, seja no caminho neocatecumenal. Quem sou eu, esse bispo falava, quem sou eu para impedir que uma pessoa tenha um encontro pessoal com Cristo na renovação carismática? Quem sou eu para impedir que uma pessoa tenha um encontro com Cristo no caminho neocatecumenal? Então, eu penso que é necessário ter uma abertura maior dos bispos, dos padres, para que possa chegar até as paróquias, essa modalidade. Existem várias modalidades de evangelizar, e essa modalidade concreta que os bispos têm insistido tanto em reuniões, em assembleias: como restaurar o catecumenato, como fazer o catecumenato. Então, nós temos uma proposta. Em 50 anos de existência, temos o caminho neocatecumenal, que tem as suas dificuldades, que tem os seus defeitos, mas é algo que tem dado frutos para a igreja. Eglésio, muito obrigado então pela sua presença. Nós estamos, você viu como o tempo passou tão rápido, falando de um tema tão importante, tão bom, para todos nós. Você que está nesse bonito trabalho aqui na nossa Arquidiocese de Belém, sendo vice-reitor do Seminário Redentores Mater, então, que é o seminário foi pedido por Dom Alberto e, portanto, foi acolhido por Kiko e pelo próprio Papa Francisco, e hoje já, inclusive, nos deu o primeiro sacerdote formado aqui, da nossa Arquidiocese de Belém. Então, muito obrigado pelo trabalho de vocês. O trabalho de vocês é de uma grande riqueza, realmente, para nossas paróquias, onde o caminho da catecumenal está presente. E, mais ainda, muito obrigado pela sua vida, pela sua missionariedade também, e que Deus possa lhe recompensar em bênçãos e graças essa procura constante que você fez da sua vida, talvez por meio do sofrimento, e que agora você encontra a resposta do amor de Deus que você passa para os outros. Muito obrigado, então, pela sua presença aqui conosco. E assim, meus irmãos e irmãs, falamos sobre o itinerário do catecumenato, nessa bonita inspiração realmente na igreja, para que nós possamos entender catecumenato sinônimo de evangelização, uma nova evangelização que precisamos sempre fazer na vida da igreja. E você pode participar no nosso programa Questão de Fé, mandando então as suas sugestões, seus temas e suas propostas. Está aí o telefone que aparece no seu vídeo. Então, por meio do WhatsApp, você pode mandar as suas sugestões, e assim nós teremos muita alegria em fazer para você e produzir para você esse programa Questão de Fé. E que o Senhor vos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.